Então, vamos lá. Hoje é oficialmente a vingança dos guerreirinhos aí, né? Eu falei pra vocês que quem tinha o IBR é guerreiro e hoje, enquanto o mercado inteiro cai aproximadamente... Deixa eu falar o número com precisão aqui, porque realmente hoje quem tem oi deve estar rindo aí e é muito engraçado. Então vamos lá. Hoje, enquanto o mercado cai exatamente, pontualmente, no momento que eu estou falando, 7,9%, né? 8,16%, olha, mudou rápido aqui enquanto eu estava atualizando, a Oi sobe exatos 4,10%. Então a Oi está custando hoje R$1,27 cada ação. Mas o que que aconteceu? Por que que está acontecendo isso, Raul? O que que está rolando? Por que que a Oi está crescendo tanto no meio de um caos de coronavírus, petroleira e o negócio todo? Na verdade, três empresas de telecomunicação estão crescendo hoje: a Vivo, a TIM e a Oi. O que acontece é que a Vivo e a TIM, elas manifestaram hoje, por meio de fato relevante, interesse em adquirir toda a rede de operações da Oi Móvel. Então eles manifestaram interesse em ficar com essa parte da empresa. E aí, para um monte de gente do mercado que estava contando que isso fosse acontecer eventualmente, começou a comprar a Oi aí para que, caso eventualmente isso seja concretizado, eles consigam ganhar uma participação aí dessa negociação, né? Porque a Oi teria aí uma chance possível de se recuperar com esse dinheiro vendendo a parte de comunicações. A Oi ressaltou que isso ainda é uma hipótese, tá? Que eles não têm por hora interesse concreto nessa negociação em vender a parte móvel da empresa. Eles querem de fato focar na rede de telecomunicações e fibra ótica, né? Principalmente para o mercado empresarial. Então eles querem ser os maiores nesse setor. Então eles estão meio que desistindo mesmo. Quando você vê a plano de recuperação judicial da Oi, eles estão meio que desistindo da parte de operação móvel, que é a que mais causa prejuízo para eles, e querendo focar na parte que está um pouco melhor, mais estável da perna. E aí, com a TIM e a Vivo se interessando justamente por comprar essa parte, a Oi ali deu uma crescida, mas a Oi está em recuperação judicial, falou que vai focar no plano e na estratégia deles de longo prazo. Mas o mercado, como vocês sabem, ele se influencia aí é mesmo pelas notícias do dia. E como essa notícia foi ali uma boa notícia, eles acabaram ficando insanos aí. Então, vou mostrar para vocês aqui qual foi a proposta de fato. Então, a Telefônica Brasil S.A. informa seus acionistas e o mercado geral na forma e para os fins das instruções da CVM, número 358/2002, conforme alterada, que na presente data a companhia e a TIM S.A. manifestaram ao Bank of Merrill Lynch, né, o BOFA, sei lá, assessor financeiro do grupo Oi, o seu interesse em iniciar tratativas com vista a uma potencial aquisição em conjunto do negócio móvel do grupo Oi, no todo ou em parte. Então a TIM e a Vivo juntas comprariam essa parte de imóvel. De modo que, no caso de concretização da operação, cada uma das interessadas receberá uma parcela do referido negócio. Ninguém ficaria com a Oi inteira sozinho. Eles receberiam uma parte, eles não falaram qual a porcentagem. Então a transação, se concretizada, criará valor para os nossos acionistas e clientes através do maior crescimento, a geração de eficiências operacionais e melhorias na qualidade do serviço, além de contribuir para o desenvolvimento de competitividade no setor de telecomunicações brasileiro. Que tipo de competitividade a TIM e a Vivo estão falando quando elas falam de comprar uma das quatro maiores empresas de telecomunicação e dividir entre si? É que eu não sei qual que é a competição que eles estão interessados, né? Eles são tão brother que estão comprando junto, falando que está melhorando a competitividade entre elas. Então essa é a razão pela qual a Oi está tendo essa alta aí. Agora, se vocês quiserem saber a minha opinião sobre isso aqui, cara, eu não vou falar aqui, de verdade, porque aqui só dá rage. Você vai me seguir lá no Instagram, @oraulsena, lá eu falo a minha opinião pessoal aqui, eu me ative completamente aos fatos. Então, se você gostou desse vídeo, você pode se inscrever no canal e pode deixar aqui o seu comentário. O vídeo de hoje foi só, agora eu vou desligar a câmera, porque esse é um vídeo sem edição.